Olá, aqui é o Cido Rodrigues, criador da metodologia Negócio Efetivo, e nesse vídeo eu vou falar sobre autorresponsabilidade. O empreendedor autorresponsável sabe que precisará tomar todo tipo de decisão em seu dia a dia e se responsabilizar por essas decisões. A falta de autorresponsabilidade é a maior causa de fracasso dos empreendedores, porque eles começam a se vitimizar, eles se tornam vítimas das circunstâncias e, ao se vitimizar, eles se colocam numa posição defensiva. Eles culpam os outros, culpam o governo, culpam a crise, eles culpam a política, ou seja, o empreendedor, ele perde de vista aquilo que realmente importa para colocar seus negócios nos trilhos. O empreendedor autorresponsável, ele gasta mais tempo planejando do que reclamando. O empreendedor autorresponsável não trabalha para conseguir, ele trabalha até conseguir os seus objetivos. E o empreendedor responsável não fica culpando o time, ele treina o time, ele estimula o time, ele motiva o time e, se for o caso, ele troca as pessoas do time e segue jogando, ok? O empreendedor autorresponsável também é humilde e ele reconhece os seus erros. O empreendedor autorresponsável, ele enfrenta a realidade como ela é e ele não terceiriza os problemas e as responsabilidades para a sua equipe. O empreendedor autorresponsável, ele assume o custo dos seus erros e ele trabalha para repará-los, ainda que isso lhe custe dinheiro e tempo. O empreendedor autorresponsável, ele enxerga os fracassos como aprendizado. Ele levanta, sacode a poeira e dá a volta por cima, como diz aquela música lá do meu tempo, ok? Então é isso. Se você deseja ser grande no empreendedorismo, você precisa saber que, se der certo, o mérito é de todos. E se der errado, a responsabilidade é sua. Afinal, é você que contrata as pessoas e que monta os seus times. Se você não for capaz de viver com isso, significa que você ainda tem cabeça de empregado e precisa repensar a sua postura, beleza? Bom, esse é o recado de hoje, eu vou ficando por aqui. Eu espero sinceramente que esse conteúdo tenha sido útil para você. Espero também saber o que você está achando dessa série de vídeos sobre empreendedorismo e autorresponsabilidade. Então, deixo aqui o meu abraço, eu espero que você deixe o seu comentário, a sua opinião. Eu vou ter muita alegria em poder ouvir, ler, eu leio todos, e saber a sua opinião sobre esse conteúdo. Ah, e marque aqueles amigos que também amam aprender sobre empreendedorismo e também aquelas pessoas que possam se beneficiar desse conteúdo. Um abraço e até breve.